sua capital. É Rio Branco no estado do Acre, a capital é Rio Branco no estado do Acre, a capital é Rio Branco. Na região norte está o estado do Acre, a sua capital. É Rio Branco no estado do Acre, a capital é Rio Branco no estado do Acre, a capital é Rio Branco. Na região norte está o estado do Acre, a sua capital. É Rio Branco no estado do Acre, a capital é Rio Branco no estado do Acre, a capital é Rio Branco. Você sabia que a maior parte do Acre é formada pela floresta amazônica? E a maior parte é de mata nunca tocada pelo homem. É sim uma região intocável com reservas indígenas. Deve ser bem legal, um lugar cheio de tribos indígenas. Na região norte está o estado do Acre, a sua capital. É Rio Branco no estado do Acre, a capital é Rio Branco no estado do Acre, a capital é Rio Branco. Na região norte está o estado do Acre, a sua capital. É Rio Branco no estado do Acre, a capital é Rio Branco no estado do Acre, a capital é Rio Branco. Na região norte está o estado do Acre, a sua capital. É Rio Branco no estado do Acre, a capital é Rio Branco no estado do Acre, a capital é Rio Branco no estado do Acre.